Fala galera, beleza? Aradorn aqui e bem-vindos a mais um vídeo de Arcage. Dessa vez eu quero mostrar para vocês aqui, ó, alguns NPCs, principalmente dessa cidade aqui, que não muda muito. Na verdade, para as outras cidades vai ser os mesmos NPCs, mas eu quero mostrar um pouco sobre eles e o que cada um faz para vocês estarem tendo uma base aí já quando forem chegar na cidade, se tiverem algum problema e precisarem procurar um NPC, certo? Então, pessoal, começando aqui, ó, a gente tem o primeiro NPC, que é o NPC do estábulo, certo? Vocês podem ver que tem as três interações com ele. AH para conversa normal. AG para compra dos itens, certo? Você vai abrir o shopping. Então nós temos aqui um filhote de coelho, que é uma das montarias. Temos aqui as armaduras de level 10, level 20, level 30 e assim por diante. Aqui as armaduras de lobo e aqui a semente aqui de batata, que vai ser o alimento para o seu para evoluir seu pet posteriormente, tá? Isso na opção G. E a opção F, que é a que eu queria muito mostrar para vocês, serve para o seguinte: caso seu pet tenha morrido, certo? Você até vai conseguir reviver ele no local, mas a vida dele não vai voltar. E se é montaria de montaria, você não vai andar mais rápido com ele, vai perder velocidade e tudo mais. Então, para você reviver o pet e deixar ele em pé novamente, ele bom novamente, você vai vir aqui, apertar F e pagar um valor, certo? Então, o NPC do estábulo é para aquilo ali, tá? Aqui nós temos então o caldeirão, na verdade, para fazer comida, certo? Tem essa mulher cozinhando. Temos algumas mesas de trabalho aí que não, a gente não vai ver agora. Já trouxe em outro vídeo aí um básico sobre as mesas de trabalho. Temos aqui a NPC que vende. Os itens mais importantes aí para vocês são vendidos nesse NPC aqui, nessa mulher que fica escrevendo sempre num livro, certo? Mas que itens são esses? Então vamos lá. Os itens mais importantes são esse livro aqui. Se caso você tiver deletado o seu livro de teleporte, você pode estar comprando um aqui por 30 pratas, tá? Essa poção, ela é utilizada para você ela é utilizada para você estar marcando o teleporte nas casas, se eu não estou enganado, mas principalmente para você estar fazendo pinturas, tá? No caso, que nem eu fiz a minha capa, fiz no meu barco, botei o símbolo que eu quis. Eu vou estar usando essa tinta aqui, mas só posteriormente ao ter feito essa outra tinta maior. Vou estar mostrando em um vídeo específico para vocês na sequência, tá? Esse papel aqui é o papel utilizado para crafting de packs, tá? No vídeo sobre packs vocês vão ver eu comprando ele e fazendo o pack, tá? Esse item, esse aqui e esse aqui são basicamente reagentes. Se eu não me engano, esse aqui também é para você estar craftando aí para você estar craftando aí seus itens, refinando alguns itens. Vocês já viram em alguns vídeos eu usando esses reagentes, então você vai estar buscando aqui, tá? Tem mais alguns itens aí que ao longo do jogo aí vocês vão estar utilizando. Eu também ainda não utilizei os demais, só basicamente esses até o momento, tá? Aqui mais para cima, então, vem os vendedores, tá? Então a gente tem aqui, ó, a vendedora de flor, de sementes, na verdade, de flores e frutas, certo? Então a gente tem aqui uma semente de morango, uma semente de milho, uma semente de arroz, trigo, aqui uma semente de girassol. Então, as sementes para a gente plantar, a gente compra aqui, ó, que nem eu vou comprar uma semente de girassol. Certo, comprei ali. E aí eu tenho que achar um lugar para plantar. Aqui eu não vou conseguir plantar porque eu tô dentro da cidade. Mas aí você vai estar plantando. Então, nesse NPC você compra as sementes Obrigada.
para as flores e cogumelos e demais itens que você vai estar utilizando depois. Vou trazer muito sobre esse NPC quando eu tiver trazer o vídeo sobre a profissão de agricultura, tá? Vou estar falando bastante sobre ele. Aqui a gente tem o NPC que vende árvores, mesmo sistema, você compra aqui a muda da árvore e vai estar plantando no cenário. Vou comprar uma mudinha aqui, como não vou conseguir plantar, mas vou poder mostrar para vocês. Aqui mostra como ela fica adulta, ali aquelas florzinhas, aquelas graminhas em volta é a demarcação de espaço que ela utiliza. E você vai estar plantando aí ela bem pequena. Aqui nós temos um NPC que cuida dos animais, então a gente vai estar comprando animais para depois estar fazendo as fazendas e tudo mais. A gente compra aqui os filhotes, certo? Tem vaca, tem ovelha, tem pintinho, tem coelho, tem vários animais, tem porco. Então você vai estar comprando aqui nesse NPC, tá? Nesse vendedor. Aqui a gente tem, pelo visto, o bêbado da cidade, ó. O cara tá caído ali com a garrafa, ó. Mas tá maleixo o homem. Certo, temos alguns NPCs aí que a gente não tá utilizando. Então aqui vem um NPC muito importante, que é o banco, certo? O banco a gente pode utilizar de várias maneiras, tá? A gente pode filtrar aqui só armas e equipamentos que a gente tem no nosso inventário, certo? Podemos filtrar aqui poções e reagentes. Podemos filtrar aqui minérios, frutas e itens que a gente utiliza aí nas profissões, certo? Aqui a gente pode estar usando para ver blueprints e outros itens. E aqui a gente pode estar configurando como a gente quiser o banco, tá? Outra coisa importante também é mostrar para vocês aqui para a expansão do seu baú, certo? Se eu apertar nesse sinalzinho de mais, vai me cobrar um valor. Se eu apertar aqui, vai expandir o meu banco mais uma fileira inteira, certo? Aqui é para depósito de gold, tá? Então, se eu quiser depositar gold, eu digito aqui o valor e deposito no meu banco, tá? E o auto range nesse botão, tá? Ok, temos aqui então também o correio. Você vai ter os seus e-mails aqui e tal. E para escrever e-mail, aqui no caso é para fazer um limpa na sua caixa de e-mail, vai deletar todos os e-mails que você não vai utilizar. Então, para mandar um e-mail, você clica aqui nesse botão maior, digita aqui o nome da pessoa. Então, sei lá, vou botar o meu aqui, Arador. Bota aqui teste, botar o nome aqui, a mensagem teste. E eu quero mandar um item para mim mesmo. Eu vou mandar esse item aqui. Coloco ali e send. Viu que chegou aqui? Eu olho o e-mail. Tá aqui o meu e-mail. Beleza? Até o uso de... Eu aconselho vocês, se quiserem também, usar como banco e-mail. É bem interessante. Só que tem que estar retirando os itens aí de mês em mês, 15 em 15 dias, para não perder, tá? Aqui dentro a gente tem um teleporte, ó, a marcação de um teleporte. Já mostrei para vocês em outro vídeo, mas vou mostrar de novo. Você marca o teleporte aqui e ele vai para o seu livro azul lá, o livro de teleporte, onde você tem marcado todos os teleportes que você marcou até agora. Certo? Bom, vamos continuar. A gente tem aqui, ó, nesse NPC que tem essa bandeira aqui, esse mastro, para criação de guild. Tá? No meu caso não vai dar, porque eu já estou incluso numa guild. E você só pode criar uma guilda estando em parte com outras 4 ou 5 pessoas, tá? Temos aqui então um NPC também de profissão. Esse aqui é o madeireiro, aí ele tem algumas blueprints para vender pra gente, certo? E atrás dele tem algumas mesas de trabalho. Aqui é o NPC que eu também quero mostrar pra vocês, assim como... um dos principais também que eu queria mostrar pra vocês, além do estábulo, que tem, nós temos dois ferreiros aqui, ó. Se apertar o F, a gente pode comprar armas e armaduras, certo? Armaduras no outro NPC. H, você pode estar aí enchantando sua armadura. E na opção G, você pode estar consertando ou um item individual, clicando no item, ou
todos os itens clicando aqui, certo? Beleza. Vamos aqui para o último, a mesma coisa que o sistema do outro. A gente tem aqui para vender alguns itens a mais, recuperar e tal. Então vocês podem ver que tem um monte de mesa de trabalho aí em volta da cidade. Aí na volta da cidade tem um monte de mesas de trabalho. Certo, pessoal? Bom, temos aqui mais alguns NPCs, mas acho que nenhum que a gente utilize. Deixa eu dar uma olhada aqui. É, nenhum. Faltou eu mostrar o broker, pessoal. Eu vou fazer um corte aqui e vou trazer o broker para vocês de um outro lugar. Pera aí. Bom, pessoal, voltando aqui então. A gente tá chegando aqui num vilarejo onde tem um broker aqui. Ele é bem próximo ali da onde a gente tava, ali da cidade, que era mais ou menos aqui assim. E a gente chegou nesse vilarejo. Não sei por que em algumas cidades médias aí, os vilarejos aí médios, de tamanho médio aí não tem um broker, mas enfim. O broker ele geralmente aqui, ou a Action House, pra quem joga alguns outros MMOs que chamam de Action House, ele fica normalmente do lado desse portal aqui, tá? Esse portal aqui que vai pra Ilha da Fantasia. Então você interage com ele e você pode estar aqui então colocando o nome do que você quer procurar ou linkando no caso de você já ter o item. Por exemplo, tem aqui essas carnes que eu quero ver quanto é que tá. Eu olho aqui, ó, tá o valor do pack da carne de 1000 unidades. E tem aí, eu posso ir passando até achar de menos de quantidade menor aí se tiver. Certo? Beleza. Quero procurar itens no menu. Eu quero ver espadas de uma mão, espadas de duas mãos, enfim. Como tá tudo em coreano, fica meio difícil assim de procurar, mas pra você ver mesmo o item, você vai aqui nos menuzinhos, até onde você quer, e dá procurar. Óbvio, deixa eu limpar aqui o campo do que eu tô pesquisando, pra poder achar. Certo? Vamos lá, vamos marcar aqui, e dá procurar. Ó, viram? Espadas de uma mão. Outro tipo de espada. Vamos botar mais pra baixo aqui. Aqui já nós temos. Acho que isso aqui é uma staff. Acredito que seja uma staff. Certo? Um machado. E assim por diante. Tá? Até lá embaixo, onde você vai ter os reagentes. Onde você vai ter os ingredientes para fazer. Até roupas, olha aqui, a gente achou aqui, ó. As roupas, os costumes, no caso. As roupas de as roupas de enfeite aí, né? Os costumes que a gente chama mesmo, né? Em alguns MMOs. É a roupa de prisioneiro, pra quem vai preso, tu consegue essa roupa de prisioneiro aí. Então, tem as mais variadas roupas aí pra estar usando, enfim. Bom, pessoal, eu vou deixar na descrição aí um link onde você vai poder ver uma foto. Esse link é do meu Facebook, curta a página lá, que eu tô trazendo bastante coisa sobre Arcage. Tem aqui esse menu traduzido para inglês. Vai facilitar bastante para vocês aí quando forem pesquisar, certo? Aqui vocês têm algumas construções de players. Eu já mostrei esses NPCs todos aqui, que tem lá na outra cidade também. Certo, deixa eu ver se tem algum que não tinha. Não, todos tinham lá, tá? O que não tinha é a máquina de pack, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui só a máquina, essa daqui, certo? Temos aqui uma máquina de pack, os packs pra fazer. Então sempre que tiver essa máquina aqui, ela é uma máquina de pack, tá? Eu vou estar trazendo pra vocês aí um vídeo falando exclusivamente sobre como fazer pack, quais itens são necessários pra fazer pack, como eu posso descobrir que itens são para procurar no broker e tudo mais, tá? Mas fica para um próximo vídeo. Beleza, pessoal? Eu acho que isso deu para esclarecer um pouco aí sobre os NPCs para vocês. Foi um vídeo que eu gostei bastante. E mais uma vez, obrigado por assistir. Compartilhem o vídeo aí com seus amigos, com o pessoal
que joga com vocês, pessoal que gosta de MMO aí, eu peço que compartilhem, até para me trazerem aí um feedback nos comentários aí sobre o que que estão achando do canal, o que que estão achando do conteúdo que eu estou trazendo, se tá bom a edição tá boa, se o áudio tá bom, o que que pode melhorar. Coloquem tudo aí nos comentários que eu vou estar lendo e respondendo também vocês, certo? Se você tem alguma dúvida específica sobre Arcage, coloquem aí nos comentários que se eu não souber, eu vou pesquisar e vou trazer um vídeo explicando para vocês. Tá bom? Curtam minha página no Facebook, tá na descrição desse vídeo. Sigam aí no Twitch TV, onde eu vou estar começando a abrir lives aí sobre Arcage e outros jogos. Tá bom? Curtam o vídeo, compartilhem novamente. Se inscrevam no canal, muito importante, se inscrevam no canal aí para estar recebendo o feed aí de notícias aí de quando vou estar lançando vídeos novos sobre Arcage, certo? Mais uma vez, obrigado por assistir, galera, obrigado, até mais e falou!